Se prepare. Minha barbinha, velho, minha barbinha. E fala, rapaziada, eu sou o Tiz, sejam bem-vindos a mais vídeo aqui no canal. Bom, galera, no vídeo de hoje eu quero reagir aqui com vocês aos bombeiros de Portugal. Nossa, esses números de São Paulo ficam me ligando pra cobrar, velho, meu Deus. Muita gente tá pedindo pra me reagir, então cá estou eu aqui pra reagir com vocês. Lembrando que esse vídeo aqui é só um react, tá? Não é uma análise sobre o bombeiro, não sei o quê. Então vamos reagir junto. Cara, eu sei da importância dos bombeiros em Portugal. Já faz muito tempo que eu acompanho Portugal, então eu já sei dos acontecimentos que tiverem algum tempo atrás, aquela época que teve aquele. Começou a pegar fogo lá nas matas lá. Então, assim, eu sei da importância, então por isso que eu achei muito legal de eu trazer esse vídeo aqui e reagir com vocês junto, beleza? Mas vamos lá, galera. Vou me ajeitar aqui. Eu achei um vídeo que chama assim: Bombeiros de Portugal, obrigado. É do canal Fast Fingers, eu acho que é assim. O link do canal vai estar na descrição e do vídeo também, então vocês vão lá dar uma força. Os outros vídeos que eu vi era tudo com uma música, era de homenagem assim. E esse daqui, pelo que eu passei ali em cima, ele vai mostrar um pouco dos bombeiros em ação. Então eu achei que esse vídeo aqui era melhorzinho. Qualquer coisa, se vocês quiserem que eu reaja a algum vídeo específico, comentem aí que eu trago uma parte 2 com algum vídeo que vocês querem que eu reaja dos bombeiros, beleza? O vídeo tem 22 minutos, mas eu não vou assistir tudo, não, cara. 22 minutos é muito. Então vamos lá e gol! Eu dei gol? Eu dei gol. Esse é o símbolo dos bombeiros? Nossa, a época do fogo lá nas matas. Cara, essa época aí foi complicada, hein? Bombeiros portugueses merecem bastante homenagem. Bom, tomara que não dê problema esse vídeo, né? Que é da TV. Tomara que não dê direito autoral nem nada. Nossa, cara. Começa a pegar fogo, não para, né, velho? E o complicado é que Portugal é um país assim de tamanho pequeno, né? Então assim, se esse negócio cresce, velho, pega muito, muito, muito. Herói que não tem superpoder. Nossa, aí eles vão, ó. Você tá doido, cara. Coragem. Oh, o caminhão aí, vamos ver. Nossa, olha o fogo, olha a altura do fogo, cara. Muito forte. E neste momento, nem os bombeiros conseguem combater Catarina. E tem um pessoal ali que nem bombeiro é. O que que tá fazendo ali? Cuidado aí, ô. Cameraman. Cara, olha como o fogo chega rápido. Onde já tá, ó? Olha onde já tá, cara. Você tá doido, mano. É, galera, deixa eu dar uma pausa rapidão aqui no 2h32. Só dar uma pausa rapidinho. Eu sei que às vezes tem gente que quer, Tiz, ver vídeo tipo em ação, um monte de bombeiro, não sei o que. Galera, esse vídeo aqui eu achei legal. Eu passei assim, tipo, o mouse em cima pra ver um pouco. Porque assim, não mostra um monte de ação, não sei o que, mas mostra como cara, como é complicado, como é difícil ser bombeiro. Ainda mais em Portugal, que acontece essas épocas de seca e de queimada, cara. Então assim, não mostra um monte de ação, um monte de bombeiro, um monte de equipamento, o poder, não sei o que, não, mas mostra a coragem deles e cara, olha esse fogo, velho. Olha o que os caras têm que controlar. E eu não sei se tem todo ano essas queimadas em Portugal, mas eu sei que teve aí um ano que, cara, foi muito pesado. Então assim, esse vídeo mostra um pouco de como que foi. Isso que eu achei legal. Pra gente ver um pouco, entendeu? Olha onde já tá o fogo. Quando a gente começou o vídeo, em 2 minutos, tava lá atrás, cara. Já tá chegando nos carros, ó. Estão dando ré. Cara, esse negócio cresce demais, cara.
Nossa. Olha, já chegou ali, velho. Até com as mangueiras ali. Eles vão pagar lá por cima? Acho que sim. Ah, já deu uma controlada, ó. O fogo já não tá daquela altura. Nossa, olha onde tem uma casa, velho. Minha nossa senhora. Eu não tinha filmado atrás, né? Caraca, velho. Tem até uma casa ali em cima. Cara, a altura que tava o fogo e a velocidade. Ia chegar na casa, mano. Imagina o desespero dos bombeiros pra tentar... Você tá doido. Mas deu uma baixada no fogo lá. Agora entendi que tem um pessoal ali que não é bombeiro, né? Porque tem uma cidade ali atrás. Habituações. Caraca, é uma casa bem ali no começo, ó. Imagina como vai estar o morador ali também, né? É, galera. Esse vídeo aqui ele vai mostrar um pouco mais os bombeiros só. Deixa eu pular um pouco. Vou pular um pouco, ó. 4h40. É, tem que mostrar um pedacinho deles aqui nessa ação. Eu não sei se o vídeo ele vai mostrar todo nessa parte ou vai um pouco mais pra frente. Eu vou pular um pouco, galera, porque tem outros pedaços. Vou colocar aqui no 5h25 pra gente ver mais um pouquinho, tá bom? Vamos ver mais esse pedacinho aqui. Gol. Cara! Olha o fogo disso, cara! Nossa, tem uma casa ali, mano. Não tem nem o que falar, mano. Nossa, e o vento ainda pra ajudar, né? Espalha mais ainda o fogo. Olha a altura do... É, ele não tá mostrando muito... O vídeo não tá mostrando muita ação. Mas sim um pouco dessa época das queimadas também, né? Mas assim, achei legal pra gente meio que fazer uma homenagem também no React, né? Pra mostrar um pouco como é difícil, né? Porque os equipamentos de bombeiro, geralmente no mundo inteiro é mais ou menos igual, né? O caminhão é igual, pelo menos assim, parece muito, sabe? Imagina como ele tá o ar. Caraca, velho. Imagina como ele tá o ar ali, velho. E o pessoal tá sem máscara. Caraca, mano. Nossa, vou deixar por aqui, mano. Bom, galera, eu vou dar pausa aqui, já deu pra gente ver um pouquinho. É, como eu falei, galera, eu sei que tem gente às vezes que fala, ah, tio, eu quero que você veja os equipamentos, o poder do bombeiro. Cara, pelo que eu vi ali um pouco, equipamento assim de bombeiro, tipo caminhão, roupa, essas coisas, ele é meio que padrão no mundo, sabe? Porque é bem parecido com o do Brasil, eu já vi de outros países, é mais ou menos assim, meio que parecido. Pode mudar a cor, uma coisa ou outra... Mas assim, o padrão ele é meio que igual, tá? Então não é igual reagir à polícia, que tem uma coisa diferente, ou o exército tem uma coisa diferente. Então vocês querem que eu reaja a equipamentos, as roupas, essas coisas. Então assim, eu achei legal esse vídeo. Eu não tinha reagido a ele, mas eu passei o mouse em cima. E eu achei legal que ele mostrava um pouco do... Cara, olha como é difícil. Como é difícil ser bombeiro, sabe? Tipo, meu Deus. Ainda mais num país que tem essa época de seca.
Não posso estar falando bobeira, tá? Então me perdoem, me corrigem qualquer coisa nos comentários. Mas aí começa esses fogos assim, essas queimadas, e cara, com o vento, tudo alastra muito rápido. Deu pra ver ali no começo do vídeo que tava lá atrás o fogo, de repente já tava ali nos carros, já ela desesperou porque tinha casa ali atrás, igual nessa imagem, nesse finalzinho que a gente viu que tava à noite já, fogo alto pra caramba e tinha umas casas ali atrás. E cara, imagina como deve ser você ser bombeiro ainda mais nessas épocas, sabe? Então assim. Eu achei muito legal trazer esse vídeo, porque além de ser um react, a gente conhecer um pouco do trabalho deles ali, ver como que não é fácil, e também serve como uma homenagem aqui no canal, pra deixar gravado aqui também, tá bom? Mas é isso, lembrando que o vídeo vai estar na descrição, caso vocês queiram assistir inteiro, tem 22 minutos e 10, então vocês vão dar uma olhada lá, que pelo visto vai ter muita parte assim, desse estilo. Então se você quer ver tudo, link na descrição, é do canal aí que eu já falei, deixa eu olhar aqui de novo, né? É do canal Fast Fingers, vocês dão uma olhada lá. Tomara que não tenha direito autoral, tomara que não dê strike, nem nada, que o vídeo fique no canal, pra não ter problema nenhum. Outra coisa, galera, o canal tá um pouco parado, porque, cara, eu tô trabalhando aqui num supermercado e, cara, tá complicado um pouquinho, tá meio difícil. Eu meio que acostumar ali, eu chego meio cansado em casa, chego muito tarde. E aí, no outro dia, eu tô cansado, eu quero acordar um pouco mais tarde pra sabe, descansar. Eu acabo não tendo muito tempo pra gravar, tá? Então me perdoem, eu vou tentar me acostumar e voltar à rotina com os vídeos também. Mas é isso, só pra deixar claro aí o porquê também que eu raspei a barbicha. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí o que vocês acham. Link de vídeo que vocês querem que eu reaja. Às vezes eu trago uma parte 2 com algum vídeo específico reagindo aos bombeiros ou policial novamente, que vocês curtiram demais. Muito obrigado pelo feedback, tá? Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like, se inscreva no canal se não for inscrito. Me segue no Instagram, que tá na descrição. E até o próximo vídeo. E...